Fala galera, beleza? Bora lá para mais um review e mais um unboxing para o nosso canal. E o vídeo de hoje é da VGR V680, uma máquina que promete. Especificações da VGR, essa máquina ela possui um motor de 7.000 RPM, 7 watts de potência, leva 3 horas para carregar e trabalha cerca de 3 horas e 20 minutos. Aparentemente é um projeto muito bacana da VGR, eu achei bem legal e tá custando uma bagatela de R$120, eu achei muito barato. E pelo projeto de alavanca dela, quando eu vi ela no AliExpress, me lembrou muito a QMEI 5096, eu achei um projeto muito similar, uma lâmina fade bem legal. Então bora lá para nossa bancada e vamos para o nosso unboxing. Uma das coisas que eu gosto demais nas máquinas da VGR é que elas vêm todas lacradas, cara. Isso daqui para mim é muito bacana, eu acho muito legal. Não tem nada mais gostoso do que a gente abrir uma embalagem zero, tirar da caixa, ser a primeira pessoa a estar utilizando. Eu sei que depois que essa máquina aqui ela foi embalada na fábrica, ela não foi mais mexida, cara. Assim, isso aqui é zero, mano. Isso aqui é novinha, novinha, novinha. 2 horas depois, olha que caixa show de bola, cara, sensacional, mano. Lâmina, bateria de 2.000 mAh, alavanca de clique, a minha na cor amarela, mas ela tem também na cor prata, lâmina fade, aparentemente lâmina fade, mas às vezes a gente se surpreende com a caixa da VGR, vem uma coisa na caixa e vem outra lâmina depois. 3 horas para carregar e trabalha cerca de 3 horas e 20 minutos. Até aqui tá show de bola. É uma máquina que eu não dava nada pra ela, hein? Pesadinha, não é uma máquina muito leve não, vamos deixar no canto, vamos ver aqui o que acompanhou. Pentes da máquina, vamos ver a numeração que veio. Numeração da 1 até o 4, um pente não é de muita qualidade não, vai? Vamos dizer que é um pente bem básico, mas é um pentinho ok, vai fazer o trabalho. De cara aí a gente já vê que faltou o pente meio e o pente 1,5. Ficou devendo, quesito dos pentes meio e 1,5. Pincelzinho de limpeza, esse pincel de limpeza eu gosto muito, acho muito bom para fazer pigmentação, quem trabalha com pigmentação. O carregador dela é um pouquinho diferente do que a gente está acostumado a ver nas máquinas da VGR, é um padrão diferente, mas o mesmo esqueminha aí do cabo USB, tá? É um cabo USB, aparentemente, vamos ver se ele é longo, dá uma olhada, vai. Ó, o cabo USB aparentemente deve ter 1 metro, 1,20 m mais ou menos, não é um cabo pequeno não. Óleo lubrificante, isso daqui eu acho, cara, sensacional. Acho que todas as máquinas têm que vir em óleo lubrificante. E o bacana da VGR, o fato da máquina vir fechada na caixa, eles conseguem colocar o óleo lubrificante, porque a maioria das máquinas da China não vem mais. E veio aqui também o manual de instruções, que como a gente sabe agora, a VGR está mandando em português, mas eu não tenho interesse nenhum em dar uma olhada no manual de instruções, porque, mano, é mais do mesmo, informações técnicas não é o que a gente quer saber, a gente quer saber mesmo é sobre a máquina. E vamos dar uma olhada nela. Cara, eu confesso que eu já tô surpreso pelo que eu peguei na máquina ali e o que eu senti nela. Eu já tô muito surpreso, já logo de cara, e eu já vou falar pra vocês o porquê. Mano, pica, top, olha essa máquina. Ela é de metal, cara, ela é uma máquina de metal. E olhando o anúncio, eu não imaginava que ela era uma máquina de metal. Olhando o anúncio, pra mim, ela era uma máquina de plástico, não era de metal. É uma máquina 100% de metal, aço escovado na parte de trás. E tá, mano, tá bem bonita essa parte de trás da máquina, achei muito legal. Ela é uma máquina um pouquinho mais pesada, mas promete 7.000 RPM. Caraca, olha essa alavanca, que sensacional. Não, tá muito top essa alavanca. Olha o clique dela, a maciez. Vamos ver quantos level ela tem? Então tá aqui, ó, level 1. Ixi, foi muito rápido, hein? 1, 2, 3, 4. 4 cliques de alavanca, uma alavanca muito macia. E achei legal, cara, é diferente, porque aqui, ó, a hora que a gente abaixa ela, ela faz o clique. Mas a hora que sobe, não.
Gostei muito da alavanca, é uma alavanca muito interessante e é uma alavanca muito parecida com a Monster Clipper ou com as máquinas de motor magnético. Aparentemente é o mesmo projeto, tá? Eu não resisti e peguei aqui a Monster Clipper só pra gente dar uma olhada, colocar aqui do lado, ó. É bem parecida, ela lembra bastante, não sei se uma serve na outra, mas aparentemente são iguais, ó. É a mesma coisa, com diferença dessa parte de canhadura aqui, mas é legal, essa daqui é bem mais pesadinha. Cara, a estética da máquina tá sensacional, a lâmina dela aqui aparentemente é uma lâmina de ferro, não é cerâmica, é uma lâmina de ferro. Vou até dar uma olhada aqui na caixa para ver se tem alguma informação. Não fala nada, então provavelmente é realmente uma lâmina de ferro. Eu só dei uma olhada para confirmar, porque algumas lâminas elas acabam confundindo a gente, né? A lâmina da Medshow, por exemplo, ela aparenta ser uma lâmina de metal, mas ela é uma lâmina de cerâmica. Já essa daqui não, ela é realmente de metal. E um ponto aqui, ó, uma observação, a máquina é zero, a caixa veio lacrada, eu acabei de abrir e ela já veio arranhada, ó. Tem um arranhão aqui na lateral da máquina, não sei se vai dar pra ver aí. Vou tentar colocar aqui na outra câmera para mostrar para vocês aqui de perto, ó. Vamos focar, né? Ó, tá vendo aqui na pontinha aqui, ó, bem aqui em cima, ó, ela já veio com arranhado já, ela já tá arranhada. E ela veio assim na caixa. Cara, isso aqui é metal, mano. Achei muito bacana esse projeto, cara. Achei muito legal, muito diferente. E olhando o anúncio, eu realmente não imaginava que essa máquina era metal. Eu não li. O que me chamou a atenção nela quando eu comprei ela, que eu adquiri essa máquina, foi o fato dela possuir 7.000 RPM e a alavanca dela ser muito parecida com a QMEI 5096. Foi isso que me chamou a atenção. Agora o resto é bônus, cara. Isso aqui veio de brinde. Vamos ligar a máquina aqui só pra gente ouvir o ruído dela. A bateria está em 59% e ela aumentou o ruído, hein? Ela aumentou o barulho. Na hora que eu liguei ela começou mais devagar, depois parece que deu uma outra potência nela. Vamos ligar de novo para ver. Agora ela já ligou direto mais forte. Olha, é uma máquina que você sente ela bem potente na hora que você liga. Aparentemente é uma máquina bem potente. Lembrando que ela não está 100% carregada, tá? A bateria dela está se esgotando. Eu vou utilizar aqui, ó, o meu óleo lubrificante da Zohan Barbers, que é sensacional. Cara, esse óleo aqui é muito bom. É o melhor óleo lubrificante que eu já utilizei. E ele foi desenvolvido pela Zohan Barbers, em parceria com um técnico lá. Eles desenvolveram esse óleo e ele cria uma camada de película na máquina que faz ela durar ainda mais e correr mais solta. Então, mano, um óleo top, top, top. Eu vou pingar aqui, ó, uma gotinha em cada ponta da lâmina. Vou pingar uma aqui no meio também. Uma coisa que eu vou fazer logo de cara nessa máquina, que não veio, na minha opinião, a VGR deveria mandar, mas não veio, é colocar uma lâmina de cerâmica. A lâmina original da VGR eu até gosto, é uma lâmina fade muito boa, cara, aparentemente muito boa mesmo, mas a lâmina inferior dela eu não gosto por esse fato que eu vou tentar mostrar pra vocês de perto. Tá vendo que é uma lâmina bem grossa, tem um espaço muito pequeno ali? Ela não trabalha muito solta e junta muito cabelo, então dificulta muito na hora de cortar. Eu prefiro muito mais trabalhar com uma lâmina de cerâmica. Ela veio com uma lâmina bem reguladinha ali, ó, mas não tá um zero gap bem rente. Eu particularmente gosto muito de trabalhar com zero gap mesmo bem rente, então vou fazer essa alteração depois. Vamos realizar a pesagem dessa máquina, mas eu já adianto que ela é um pouquinho mais pesada do que as demais. Eu sou péssimo para chutar, mas eu vou chutar. Eu acho que essa máquina tem umas 290 gramas mais ou menos. Bora conferir. 367 gramas. Cara, eu errei e não foi por pouco não, foi por muito, cara. 367 gramas. Cara, que máquina bonita, mano. Não é leve, é uma máquina pesada, mas tá legal. Até aqui tô satisfeito com o peso, gostei. Vamos realizar o teste de RPM dessa máquina agora pra gente ver. Lembrando que é uma máquina que promete 7.000 RPM e tem 7 watts de potência. Então eu vou pegar aqui, ó, o meu celular pra gente poder realizar o teste, né? Vou usar o aplicativo do Gire, mas em breve eu vou voltar a utilizar o leitor mesmo, tá? Eu só tô esperando chegar no leitor novo aí. Vou parar de falar aqui só pra zerar o RPM, porque eu falo numa altura de RPM de mais de 9.000, cara. Eu tenho uma voz bem alta.
6.298, 6.217 RPM. Logo de cara, tá sensacional, cara. A máquina promete 7.000 RPM, ela acabou de chegar. A bateria dessa máquina tá em 59%, ela não tá nem com 100% de bateria, tá com metade da vida útil já. E ela tá entregando aí 6.200 RPM. Isso tá sensacional, porque é uma máquina de motor tradicional, então é normal o RPM dela vir reduzindo conforme a bateria vai se esgotando. Eu tenho certeza que se eu colocar essa máquina para carregar, ela vai jogar o RPM lá em cima. E se eu colocar uma cerâmica também, ela vai aumentar esse RPM. Pessoal, lembrando que a máquina, ela tá novinha, ela tá zero, essa lâmina ainda não tá brunida, não tá trabalhando, então 6.290, 6.217 RPM tá sensacional. Eu tô sem uma extensão aqui, então eu coloquei o cabo no meu computador e vou tentar colocar ela para carregar aqui para ver, e vamos ver se ela funciona carregando, porque algumas máquinas não funcionam carregando, então se ela não funcionar carregando, ela não vai aumentar o RPM dela, a não ser que ela funcione. Eu vou realizar o teste com ela conectada, só pra gente ver se vai ter alguma alteração aqui. Não teve alteração, ela está entregando 6.217, não sei se é por conta do meu cabo ou se é porque ela não funciona carregando. Provavelmente ela não funciona carregando e eu também conectei no computador, né? Então não dá para ter uma base muito boa. Mas está muito bom, pessoal, estou satisfeito. 6.217 RPM, tá muito bom para a máquina, assim, logo de cara. Eu tenho certeza que essa lâmina bem brunida ela vai entregar muito mais, mas é o que eu disse. Eu troco essa lâmina aqui, com certeza vou colocar uma cerâmica, não é uma das minhas lâminas favoritas de corte, mas essa lâmina fade dela é muito boa, é uma lâmina muito bacana. A lâmina fade da VGR é muito boa, é uma lâmina bem fina que não entra no poro do cliente, mas essa lâmina de corte não é uma das minhas favoritas. Mas eu vou realizar o teste na prática para vocês com a máquina do jeito que ela chegou, tá? Não vou alterar nada, vou gravar na prática, depois eu faço a alteração, coloco a lâmina de cerâmica e conforme eu for soltando os vídeos que eu vou realizando com ela na prática, eu vou dando feedback para vocês, porque agora eu tô trazendo pro canal tutorial de corte rápido, como cortar um cabelo rápido, cabelo social, um fade, um degradê, review, unboxing. Então a gente tá trazendo bastante coisa diferente. Então o que eu vou fazer? Eu não vou gravar um vídeo específico depois, trocando a lâmina e mostrando o RPM para vocês. Eu vou trazer ela na prática depois, quando eu for gravar um tutorial de corte, utilizando ela já com uma lâmina de cerâmica, e daí eu deixo um feedback para vocês no meio do vídeo, beleza? Agora, sem mais delongas, vamos dar uma olhada como essa VGR vai se sair na prática. Did you see the Portugal game the other day? It would have been, I suggest probably would have been the last game that keeper has ever played for Portugal if it had happened. We get to the quarterfinals, I'll just kind of work around it and maybe get up early or whatever and watch them and work a bit later in the evening. Oh yes. Yeah, the times it's really bad for the games. Yeah. It's a little bit quite sometimes it's good. Yeah. Do you want to shake? Considerações finais. Pessoal, a VGR V680 é uma excelente máquina de corte e eu confesso que eu fiquei surpreso, mas de um jeito muito positivo. Essa máquina ela é incrível, ela surpreendeu as minhas expectativas e surpreendeu muito as minhas expectativas. É uma máquina que está custando R$120 no AliExpress, então eu já fiquei com um pouco de pé atrás por conta do preço baixo. Eu achei uma máquina muito barata porque ela promete entregar. É uma máquina que tem 10 watts de potência, 7.000 RPM, a alavanca
catracada e que alavanca catracada. Essa alavanca dela é uma das melhores alavancas que eu já trabalhei. E outro ponto que eu achei extremamente importante e muito barato, que eu não acreditei no preço, é que essa máquina ela é toda de metal. Olha o acabamento dela, que sensacional. Então eu achei muito bacana, uma máquina muito boa. Ela possui a lâmina, cara, top. A lâmina dessa máquina é sensacional, eu achei muito bacana. Eu que particularmente não gosto muito de trabalhar com as lâminas originais das máquinas da China, eu sempre coloco uma lâmina de cerâmica, porque eu acho que a lâmina inferior não corta muito. Me surpreendi com a qualidade dessa lâmina. A lâmina dela de metal tá muito boa. É uma máquina que ela não enroscou em nenhum tipo de cabelo e foi muito boa ali na hora de polir e fazer o fade. Essa lâmina fade da VGR eu achei incrível, cara, achei muito boa. Outro ponto extremamente importante em relação a essa máquina é que a parte de baixo dela, ela é toda de metal. Então a alavanca catracada dela, ela corre no metal, diferente das máquinas da WMark 308, 407, corre no plástico, por exemplo, diferente também da Medshow M10, que a gente sabe que conforme vai utilizando por muito tempo, ela acaba estragando, vindo a danificar a parte da catraca. Então essa daqui, como ela corre no metal, eu não estou dizendo que ela não vai estragar, mas ela tem a vida útil muito maior do que uma carcaça de plástico. Mas não é uma máquina perfeita, tem alguns pontos negativos também e vamos pontuar porque eu acho importante. Um dos pontos negativos dessa máquina, na minha opinião, eu achei ela pesada comparada às demais. Estou acostumado a trabalhar com máquina leve, mas para quem gosta de máquina mais pesada, mais robusta, isso não vai ser um ponto negativo. E outro ponto negativo que eu achei, na minha opinião, é em relação à tampa dela. Ela é presa por 3 parafusos, mas a parte do meio aqui, ó, ela é um pouco aberta, pelo menos na minha veio assim, ó, ela fica um pouco aberta e às vezes conforme eu aperto aqui, ó, eu sinto ela mexer. Eu tentei soltar os parafusos de novo e apertar para ver se ele prendia um pouco melhor, mas ela não prendeu. Tem até um buraquinho aqui, ó, uma folga, e o parafuso dela tá bem apertado. Então eu achei essa parte aqui da tampa, mas pode ser somente um problema da minha máquina e as demais pode ser que venham normal. Às vezes é um lote que eu peguei alguma coisa do tipo. E a parte da tampa dela também, ela não é presa por encaixe, ela não tem plug nenhum, ela somente é presa pelos parafusos. Então soltou os 3 parafusos, a tampa já sai. Mas no mais, são os 2 únicos pontos negativos que eu encontrei logo de cara nessa máquina. Ela me surpreendeu muito, gostei demais dela, mas o que eu acho que eu mais gostei dessa máquina, assim, no geral, é a alavanca. Eu achei a alavanca dela muito boa, cara, é muito macia. A gente abaixa a alavanca dela, ela tem um estalo e na hora de subir ela sobe sem estalo. Achei muito bacana, a ergonomia é mesmo padrão das máquinas da Wall, pra quem tá acostumado a trabalhar. E a lâmina fade também é a mesma pegada das lâminas da Wall, tá? Uma lâmina bem fininha, muito boa pra fazer o fade, pra fazer toda a raspagem. A abertura de lâmina dela tá muito bacana. Essa daqui, ó, pode-se dizer que é uma Magic Clip melhorada, mas muito melhorada. Essa máquina ficou realmente incrível. Vai continuar no meu arsenal. Vou trocar a lâmina dela, vou colocar uma cerâmica porque eu gosto de trabalhar. A lâmina superior, provavelmente eu vou manter a mesma lâmina porque eu gostei demais dessa lâmina, muito boa. Mas vou realizar alguns testes com ela e vou soltando alguns vídeos aí na prática pra vocês, que agora eu tô soltando vários vídeos na prática. E com certeza vai sair um vídeo dela aí modificada, com outra lâmina, alguma coisa do tipo. Então é isso aí, pessoal, eu tô ficando por aqui. Mas antes disso, tô deixando 2 vídeos aqui no card para vocês continuarem consumindo conteúdo de qualidade. É nóis, tamo junto.